Fotografar. Fotografar é mais do que o ato de acionar o obturador. É mais do que a mecânica e a eletrónica por trás do gesto e por trás da nossa câmara. Ansel Adams costumava dizer que não se faz uma fotografia só com a câmara, que trazemos para o ato de fotografar todas as imagens que vimos, todos os livros que lemos, toda a música que ouvimos e as pessoas que amamos. Por outras palavras, trazemos para o ato de fotografar tudo aquilo que somos. E certamente que quando fotografamos com companhia, com amizade, as nossas fotografias ganham um brilho ainda maior. Fazê-lo com amigos, num ato de verdadeira partilha de conhecimento e amizade, num comungar de uma arte que nos reúne e nos faz felizes, tem algo muito satisfatório. Relações que se criam, amizades que crescem e que nos fazem crescer a nós como fotógrafos, mas muito, muito mais como seres humanos. Sermos fotógrafos é darmos de nós, é darmos ao fotografado a nossa visão, a nossa paixão. É darmos a nós próprios o poder de reinterpretar o que estamos a ver, de criar cenários, de colocar em imagem o que criamos com a nossa mente. A fotografia e a amizade devem de andar de mãos dadas. Fotografem com amigos. Não há melhor desculpa nem motivação para fotografar. Sozinhos nós conseguimos, mas com amigos chegamos sempre mais longe. Thank you.